Suspeita de fraude no imposto de renda já levou para a Malha Fina mais de 20 mil declarações só este ano. E veja também, mais um estádio pronto para receber os grandes eventos no Brasil. O Maracanã vai ser inaugurado neste sábado. É o quarto estádio entregue para a Copa das Confederações em junho deste ano e a Copa do Mundo no ano que vem. E ainda nesta edição do NBR Notícias. A partir de hoje, você acompanha uma série especial sobre o trabalho da Embrapa, que há 40 anos contribui para a evolução agrícola do nosso país. No quadro Participe desta semana, a opinião do brasileiro sobre o programa que oferece condições especiais para os idosos que querem viajar pelo Brasil. Não há como você não gostar de viajar se você está bem de saúde, está tudo em paz, tudo tranquilo. Então, é o que nós temos procurado fazer. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Há 4 dias do fim do prazo para a entrega do imposto de renda, a Receita Federal já recebeu mais de 17 milhões de declarações e 21 mil já caíram na malha fina. As suspeitas são de fraudes para obter pagamentos indevidos na restituição do imposto de renda retido na fonte de órgãos públicos. As fraudes modificam, então a gente detecta a fraude, altera parâmetro das malhas para segurar, para combater as fraudes, as novas fraudes entradas. Nas últimas 3 semanas, foram realizadas 3 operações para combater as fraudes. Os prejuízos ao fisco que foram evitados estão estimados em 55 milhões de reais. Declarar suas informações corretamente à Receita é fundamental. A grande maioria das declarações do imposto de renda trazem os dados efetivamente corretos. Nós trabalhamos o ano passado com 25 milhões de declarações, dessas 600 mil apresentavam problemas que nós já estamos trabalhando em todas elas. Apenas no ano passado, a fiscalização de declarações recuperou mais de 6 bilhões de reais. E é bom lembrar que o prazo para a entrega do imposto de renda termina no dia 30 de abril. A expectativa da Receita Federal este ano é receber 26 milhões de declarações. Para enviar as informações à Receita, basta acessar o site receita.fazenda.gov.br. E triplicou o número de estrangeiros que buscam refúgio aqui no Brasil. Apenas no ano passado, mais de 2 mil pessoas solicitaram a proteção. A maior parte dos pedidos vem de países do continente africano e das Américas. Hoje, o Brasil abriga mais de 4 mil refugiados, sendo grande parte angolanos. A presidenta Dilma Rousseff participou ontem à noite em Buenos Aires de um jantar oferecido pelo governo argentino e defendeu a importância dos dois países fortalecerem as relações comerciais. Em discurso durante jantar no Museu Bicentenário em Buenos Aires, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que é necessário fortalecer a cooperação regional e superar entraves. A partir deste ano, o comércio bilateral, as nossas relações de investimento, o financiamento, tenderão novamente todos a crescer. A nossa convicção é que esses desafios somente se enfrentam, vou repetir, com mais e mais integração, com mais e mais cooperação e com uma visão conjunta a respeito do papel do Brasil e da Argentina, tanto no plano multilateral, mas, sobretudo, no plano bilateral. Nós somos as maiores economias desta região. Nós temos a responsabilidade histórica de desenvolver nossos países e de articular esta região do mundo. O brasileiro Roberto Azevedo está entre os 2 finalistas que disputam o cargo de diretor-geral da Organização Mundial do Comércio. O outro é o mexicano Hermínio Blanco. Os 2 nomes vão ser avaliados pelos 159 membros da OMC. O novo diretor, que vai substituir o francês Pascal Lamy, deve ser definido até o dia 8 de maio. A posse está marcada para 1º de setembro. Hoje é Dia Mundial de Segurança e Saúde no Trabalho. Uma cerimônia em Brasília lembrou as vítimas desse tipo de acidente. A reportagem é de Leandro Alarcon.
calor da terra. Janeiro de 2013 marcou a vida do mestre de obras Joaquim Santana. Durante o trabalho, ele sofreu um acidente e ficou soterrado por 10 minutos. Foi socorrido por colegas e não esquece da data. Muita agonia, porque além de eu não poder mexer nem nada, que prendeu meus braços, e vendo o companheiro do meu lado aterrado todinho, que eu só tivesse como podendo mexer para ajudar ele. E para não deixar que casos como o que aconteceu com Joaquim caiam no esquecimento, foi feita nesta sexta-feira uma homenagem às vítimas de acidente de trabalho em Brasília. Para se ter uma ideia, segundo a Previdência Social, em 2011, em todo o país, mais de 700 mil pessoas sofreram algum tipo de acidente enquanto trabalhavam. 2.700 morreram. Os representantes do governo e dos trabalhadores acenderam velas em memória às vítimas. A construção civil, conforme dizem, né, a que mais acidenta, a que mais mata, mas ela é a que mais emprega. O aumento no número de pessoas empregadas contribui para que haja mais acidentes, mas não significa que haja menor segurança. Com relação à quantidade de trabalhadores empregados e o número de acidentes, o índice abaixou. Agora, em números absolutos, até porque você tem hoje uma massa de trabalhadores maior, a quantidade de acidentes é maior em números absolutos. O trabalho desenvolvido pelo Ministério da Pesca e Aquicultura nos três primeiros meses deste ano esteve em discussão durante o primeiro encontro nacional dos superintendentes federais da pasta. A gente conversa agora com a repórter Carolina Becker, que tem os detalhes dessa reunião. Boa noite, Carolina. Boa noite, Renata. O encontro reuniu superintendentes dos 26 estados e do Distrito Federal e terminou nesta sexta-feira. Eu converso agora com o secretário executivo do Ministério da Pesca e Aquicultura, Átila Maia da Rocha. Boa noite, secretário. Explica para a gente quais foram os objetivos desse encontro e o que foi discutido. A partir do lançamento do Plano Safra, em outubro do ano passado, o setor pesqueiro entrou numa verdadeira revolução. E isso vai trazer grandes consequências no mercado de trabalho, nas economias locais e no consumo. Então, evidentemente, nós tínhamos necessidade de criar mecanismos de aferição e de harmonização de procedimentos para que pudéssemos desenvolver o plano. Durante esse encontro, os gestores federais discutiram o primeiro trimestre deste ano. Como que foram avaliados esses primeiros meses? Bem, a meta do Plano Safra é fazer com que o peixe se torne acessível a toda a população brasileira. E dentre das várias ações que estão sendo desenvolvidas, nós podemos apontar como os resultados positivos a flexibilização da legislação estadual, no sentido de liberar as licenças ambientais para as diversas modalidades de criação de peixe. Encontramos alguma dificuldade também no que diz respeito à liberação das linhas de crédito em algumas unidades da federação. E agora vamos trabalhar para corrigir essas pequenas falhas. Quais são os projetos prioritários a partir de agora? Bem, tem cerca de 12 grandes projetos estruturantes. Então, por exemplo, em Pinhalão, no Paraná, Itaúçu, aqui em Goiás, temos projetos na área de carcinicultura no Maranhão. Enfim, quase em cada uma unidade da federação existe um plano desse, um projeto estruturante. E a ideia é fazer com que todos participem. E o que a gente percebe aí é que o projeto ele está sendo viável porque existe interesse do governo federal, dos governos estaduais, dos governos municipais e da população como um todo. Obrigada, secretário Átila Maia da Rocha, pela entrevista ao vivo. Renata. Obrigada, Carolina, pelas informações. O Ministério do Turismo quer saber a opinião do brasileiro sobre o programa que oferece condições especiais para os idosos viajarem pelo Brasil. E este é o tema do quadro Participe desta semana. Mais uma forma de participação social que quer incluir o cidadão na gestão pública. O aposentado Gil dos Santos e a mulher Zane adoram viajar. O casal já visitou várias cidades do país. Nós gostamos muito do litoral da Bahia, Prado, Porto Seguro, Cumuruxatiba e por aí afora, um lugar muito bom. O sul, não há como você não gostar de viajar se você está bem de saúde, está tudo em paz, tudo tranquilo. Então, é
que nós temos procurado fazer. Os dois costumam comprar pacotes de viagens para grupos de melhor idade. Dona Zane acredita que se as condições de compra das passagens aéreas fossem melhores, mais idosos viajariam. Não podemos comprar passagem com muita antecedência, porque a gente tem medo da saúde brecar esse passeio. Então, é comprado mais próximo. Aí o preço é exorbitante. Que houvesse uma tarifa, não vamos dizer que é específica, não, mas uma tarifa mais maleável. Para a população idosa que cresce a passos largos, é muito importante e certamente um número maior terá acesso futuramente. Para incentivar o turismo entre a turma dos mais de 60 anos, o governo quer retomar o programa Viaja Mais Melhor Idade, que oferece incentivos para que idosos conheçam outros destinos. O programa tem por objetivo trazer para esse público ofertas exclusivas de produtos turísticos com desconto, seja hospedagem, passagens aéreas, pacotes turísticos com desconto, sobretudo no período de baixa temporada, e também é um componente de crédito, né? Trazer ofertas de crédito também em condições diferenciadas se o idoso precisar de recursos para viajar, para que a gente consiga não só movimentar o mercado turístico na baixa temporada, quanto oferecer para o idoso condições e vantagens exclusivas na hora de viajar. Agora o Ministério do Turismo quer reativar o programa. Para isso, precisa da colaboração de aposentados e pensionistas com sugestões. Todo cidadão que queira contribuir, ele pode enviar as contribuições para ouvidoria@turismo.gov.br, que essas contribuições serão incorporadas ao programa. Assim como Dona Zane, que você viu na reportagem, tem sugestões para melhorar o programa Viaja Mais Melhor Idade, você também pode participar dessa consulta pública. Basta enviar a sua opinião para o e-mail ouvidoria@turismo.gov.br. O Maracanã, no Rio de Janeiro, abre as portas amanhã, depois de 2 anos e meio de reformas. É o quarto estádio pronto para receber os grandes eventos no Brasil. O Maracanã se junta agora à Arena Fonte Nova, em Salvador, Castelão, em Fortaleza, e o Mineirão, em Belo Horizonte. Imortalizado no imaginário popular, palco do futebol mundial, o Maracanã tem muita história. Foi construído em 1950 para sediar a Copa do Mundo. Na disputa do título, o brasileiro se calou diante da derrota para o Uruguai por 2 a 1. Aconteceu, eu não esperava mais acontecer. Seu Álvaro não viu a final, mas estava no estádio no jogo entre a seleção brasileira e outro adversário, a Espanha, e se lembra de cada detalhe. A vitória de 6 a 1 realmente marcou muito. E nós jogamos muito bem. Foi um jogo muito bom, foi excelente para o Brasil. Este senhor dispensa apresentações. Mário Jorge Lobo Zagallo, ou simplesmente Zagallo. O único tetracampeão mundial de futebol. 2 vezes como jogador e outras 2 como auxiliar e técnico da seleção brasileira. Zagallo fala com emoção do Maracanã. Eu tive a felicidade de estrear no Maracanã contra o Paraguai. Nós ganhamos de 5 a 0 e eu tive a felicidade de fazer até 2 gols. E o Maracanã repleto, né? São muitas as histórias do estádio Mário Filho, nome oficial do Maracanã. Jogos, partidas inesquecíveis. Aqui, Pelé marcou o 1000º gol da carreira em 1969. E para a Copa das Confederações em junho deste ano e a Copa do Mundo no ano que vem, o estádio vai sediar 10 jogos, incluindo as 2 finais dessas competições. Mas para o Maracanã se adequar aos padrões internacionais, teve que ser totalmente reconstruído. 5.500 operários trabalharam na reconstrução do Maracanã. José veio de Governador Valadares, em Minas Gerais, há 4 meses. Uma experiência que vai marcar o pedreiro para a vida toda. Não vou esquecer nunca, isso vai ser uma lembrança para toda a vida, né? João esteve mais tempo na obra, 1 ano, e também sente muito orgulho. Para mim é uma honra estar trabalhando aqui,
querendo fazer o melhor, né? É, para o Brasil, todo o povo do mundo, do Brasil todo, né? É, reconstruir o Maracanã. O novo Maracanã demorou 2 anos e meio para ser construído e teve um custo de pouco mais de 800 milhões de reais. Metade deste valor foi financiado pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. São muitas as diferenças deste novo para o antigo Maracanã. A capacidade caiu quase pela metade. O estádio, que já reuniu 150 mil pessoas, agora vai ter capacidade de, no máximo, 79 mil espectadores. A vantagem é que todos poderão assistir aos jogos sentados e não vão tomar chuva, já que a cobertura abrange 95% dos assentos. As inovações não param por aí. O público vai ficar mais perto do gramado. No anel inferior, a distância vai ser de apenas 14 metros. E estes 4 telões de 100 metros quadrados vão ampliar as imagens em alta definição. A sustentabilidade também entrou em campo. Estes refletores, alimentados por painéis solares, que ficam na cobertura, economizam uma energia suficiente para iluminar 200 residências por um ano. Já a drenagem da água da chuva vai ser feita ao redor do campo por esta grama sintética, colada ao piso por meio de borrachas. Outra preocupação foi a segurança. Se acontece uma briga de um lado, é detectado aquilo, a pessoa consegue o som falar com aquela pessoa que está lá, falar com aquele setor, independente do outro setor. Então você tem como operar o estádio levando segurança, é isso, com visibilidade da pessoa, com som, com áudio, você tem todo um tipo de controle, desde a catraca da entrada até ele sentar. É, e ontem o ministro do Turismo, Gastão Vieira, disse que depois de grandes eventos como a Copa do Mundo e as Olimpíadas, o Brasil deve se tornar um grande destino turístico. Com esses eventos, nós vamos alcançar a maturidade, vamos alcançar a idade adulta. O grande desafio do turismo brasileiro é fazer com que aquilo que vai ficar desses grandes eventos possa transformar o Brasil num grande destino turístico para todo mundo. Um salto de produção e qualidade. Em 40 anos, a empresa brasileira de pesquisa agropecuária mudou o cenário da agricultura brasileira. Logo na criação da empresa, o país importava alimentos básicos. Agora, aparece como um dos grandes exportadores globais. Hoje, a Embrapa busca soluções para melhorar o desempenho da agricultura e da pecuária. Acompanhe a reportagem especial de aniversário de 40 anos da Embrapa. Eram tempos de desenvolvimento acelerado da economia. De 1968 a 1973, o PIB brasileiro cresceu acima de 10% ao ano. Mas o país, que vivia um momento de restrição de liberdades políticas sob o comando dos militares, enfrentava também dificuldades no abastecimento de alimentos. Os mentores da política econômica brasileira resolveram estudar sério a questão por que que a produtividade da agricultura brasileira não crescia. Então, em 72, convencido por Zé Pastore, por esse grupo de trabalho, se conseguiu mostrar para o ministro Cirne Lima que era muito importante criar uma instituição de pesquisa aqui no Brasil, forte, do tamanho do Brasil, com a qualidade que o Brasil necessitava. A Embrapa teve um papel muito importante para ajudar o país a alcançar a sua segurança alimentar, mas não só isso, além da segurança alimentar, a Embrapa ajudou o Brasil a se projetar como um grande provedor de alimentos e matérias-primas agrícolas para o mundo. A Embrapa foi criada em 1973 com a missão de encontrar soluções para melhorar o desempenho da agricultura e da pecuária nas diferentes paisagens brasileiras. A empresa ganhou unidades em todo o país. Hoje são 47 que se dedicam a pesquisar culturas ou que se especializaram em estudar um bioma, como a Embrapa Cerrados, criada em 1975 em Brasília, para desenvolver sistemas agrícolas adaptados ao centro do país
e para transformar a região em área produtora de alimentos. Quando a Embrapa chegou ao Cerrado, havia aqui alguma criação de gado e cultivo de arroz de baixa produtividade. O primeiro passo foi estudar a região e os pesquisadores logo descobriram que para transformar o centro do país em área produtora de alimentos, eles precisavam encontrar solução para alguns problemas. Um deles é que a paisagem do Cerrado, que tem como marca árvores como esta, de troncos retorcidos e que resistem a períodos longos de seca, está sobre um solo que, na verdade, é pobre em nutrientes. O único elemento que, de forma natural, existe em abundância nestas terras é o alumínio, que é tóxico para as plantações. Desde a criação da Embrapa, a safra brasileira de grãos se multiplicou por 4. Também aumentou a produção de carnes, hortaliças, frutas e fibras. De acordo com o IBGE, o Centro-Oeste colheu em 2011 3 milhões de toneladas de algodão, 1 milhão de toneladas de arroz, quase 600 mil toneladas de feijão, 17 milhões de toneladas de milho e 33 milhões de toneladas de soja. E o rebanho de bovinos da região chegou a 72 milhões de cabeças. Com o tempo, as culturas que foram adaptadas às condições do Cerrado foram tomando espaço da paisagem nativa da região. A soja, por exemplo, ocupa mais de 10 milhões de hectares no Centro-Oeste. Em Mato Grosso, principal produtor do país, o cultivo do grão cobre quase 6 milhões e meio de hectares, o equivalente a 7% do território do estado. A meta da pesquisa agropecuária hoje é recuperar áreas degradadas e evitar que mais vegetação nativa seja derrubada. No modelo proposto pelos pesquisadores, lavoura, pasto e floresta compartilham o mesmo espaço. O modelo criado na Embrapa tem uma floresta de eucaliptos e o espaço entre as árvores é coberto alternadamente com braquiária, que serve de alimento para o gado, e com culturas como milho, plantadas depois que o pasto foi consumido pelo rebanho. A integração lavoura-pecuária-floresta, ela permite você produzir carne, grãos, madeira, água e energia no mesmo lugar. Você verticaliza a produção, você potencializa o uso da terra. Hoje nós usamos em média 40% a 50% da nossa terra disponível por ano. Nesse sistema integrado nós vamos poder usar 92%, já estamos usando 92%. O que é mais importante? Além de você aumentar a oferta de alimento, né, no mesmo local, sem derrubar uma árvore, nós temos disponível para inserir nesse processo de integração, só no Cerrado, cerca de 30 milhões de hectares de área de pastagem degradada. Área subutilizada, com baixíssima produção animal de carne, que é o grande desafio da gente transferir a tecnologia prioritariamente nesse sistema, que nós vamos triplicar a oferta de alimento no Cerrado sem derrubar uma árvore. A Embrapa considera que ainda tem desafios a vencer e por isso está lançando o projeto 40 mais 20, que vai fazer um balanço da atuação da empresa nas últimas 4 décadas e estabelecer metas para os próximos 20 anos. Nós vamos revisitar essa trajetória dos 40 anos da empresa, de 40 anos da agricultura tropical moderna no Brasil, fazer uma análise crítica, né, dos ganhos e dos avanços nesse período, para, a partir daí, embasar uma discussão de futuro. Nós queremos construir a visão da agricultura brasileira, da agricultura tropical, para os próximos 20 anos. Nós vamos, então, dialogar com vários parceiros nacionais e internacionais no sentido de identificar quais são as grandes oportunidades, quais são os grandes riscos, quais são os grandes desafios para a agricultura brasileira e para a agricultura tropical no futuro e qual é a melhor maneira, né, de tratar esses desafios, essas oportunidades e esses riscos. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e um ótimo fim de semana. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.